Se eu gosto de caminhão, eu sou apaixonado por caminhão. Mas não é por falta de opção não, viu? É por amor à profissão. Vou dizer que é mil maravilhas? Jamais. A verdade tem que ser dita. Tem dificuldade? Tem muita dificuldade. Muitos aí mostram a ilusão. Muitos jovens aí dizem, quero ser chofer de caminhão. Mas iludindo a ilusão que as pessoas lhe propõem e lhe amostram. Caminhãozinho bonito, arqueado, rolo de alumínio, mil maravilhas, sonzinho tocando, tal pá, painel chique de ouro, mas a realidade é outra. Todo mundo está sobrecarregando, mas eu estou apenas me fortalecendo, porque se você entrar num ramo só iludido, quando o negócio apertar, você vai afrouxar. Mas se você já entrar na profissão, você tem amor, já sabendo das dificuldades, que você vai enfrentar e você vai conseguir superar, aí já é outra, já é um preparo, apenas isso. Por isso que uns contam ilusões, eu conto a verdade. Quem tá na realidade sabe o que se passa aqui, quem tá de lá não sabe o que se passa de cá. Tem dificuldade, tem pessoas que você vai se admirar, porque você pensa que lhe considera, mas não lhe considera. E tem pessoas também que você vai dizer, aquele cabo ali, rapaz, vai me ajudar e ele vai te ajudar. Você vai se admirar também. A estrada é mágica. Todo dia é uma coisa diferente. Passa os aperreios. Tem dias que tá bom. Tem dias que tá ruim. Tem dias que você paga aquelas contas, tudo prestação atrasada que você tá aprendendo. Você contar com o iniciante. Quando você tá iniciando é que é difícil. Mas você vai aperfeiçoando. Você vai aprendendo. Com o tempo. Devagarzinho. Acreditando em você. Se dedicando. Porque o que dá evolução, a sua evolução, vai ser resultado de muita dedicação. Aí você vai conseguir. No começo vai ser difícil, mas não impossível. Acredite em você. É aquela coisa. Primeiramente, tem que ter amor à profissão. Vai ter muita dificuldade. Mas nunca vai ser maior do que a sua força de vontade. Aquela coisa, é estilo jovem. Estilo jovem, também tem os de origem. E aquela coisa, tudo junto e misturado. Tem uns que você vai se unir, tem outros que não vão gostar de você pelo jeito que você é. E faz parte da vida, né? O cara vai praticando, trabalhando, realizando o sonho que o cara tanto quer. Dinheiro!